dia, bota salve, salve. A cabecinha pra dentro. Graças a Deus, hoje é sexta-feira. Olê, de cerveja. Olê, de cerveja. Fala, meus divertidamente! Estamos começando mais um Rolê CL na manhã desta terça-feira, dia 25 de junho de 2024. É festa junina! Vamos ter festa amanhã. Ó, já vou adiantar pra vocês. Semana de especiais. Amanhã Sim. teremos especial festa junina aqui Sim. no Rolê CL. Estarei eu, Guga Noblar, André Graziano e todo o elenco vestido de festa junina, todo decorado. Vai ser um rolê especial amanhã, no nosso Rolê CL. E na sexta-feira tem especial Dia do Orgulho LGBT. Não estarei aqui por quê? Porque a gay tem direito de uma folga. Pro dia nascer feliz. Tá, ela quer bi, mas vai vir mesmo assim, porque vai trabalhar. Então teremos uma semana de especiais aqui no Rolê CL nesta semana. Aguardem. O que é especial sempre é a audiência de vocês aqui pelos canais Instituto Conhecimento Liberto, o canal Eduardo Moreira, nos canais, nas minhas redes sociais, nas redes sociais de Guguinha Noblar. Então, muito obrigado pela companhia de vocês todos os dias. Vocês são fundamentais para este programa existir. Francamente. Falaremos hoje sobre o desaniversário de Arthur Lira, o desquerido. Desparabéns para Arthur Lira. Comentem aí no chat. No N1, eu não pude ler os presentes que vocês queriam dar pro Arthur Lira, porque há ainda uma forma de decoro no N1. Aqui no rolê é festa da mexerica. Vocês podem tirar o que vocês quiserem, o jurídico do CL que lide com isso depois. Então podem dar sugestões aí. Teremos mais quadro Delírio Gospel no programa de hoje, mais coisas malucas. Vamos falar sobre a CPI do padre Júlio Lancelotti. Vamos falar sobre o vice do Ricardo Nunes. Enfim, muitos temas. Vamos falar sobre... Tá pegando fogo? Que é o Pantanal tá pegando fogo? Falaremos Socorro. Sobre isso no programa de hoje. Com vocês, com a nossa equipe do Rolê CL. E ele, que está aqui com a gente todos os dias, que parece também que pegou fogo. A cara pegou fogo, apagaram com o tamanco. Vitinho. Bom dia, Vitinho. Tudo bem? Bom dia, Olha Deluca. Você não sabe como eu fico feliz quando você me chama assim. Muito carinho envolvido. Muito carinho envolvido. Olha quem tá aqui do meu lado. Olha lá! Olha a carinha voltou? De mendigo. Ele voltou a trabalhar? Achei que tinha se demitido. Ele veio só averiguar se tá tudo certo. Não tá, tá tudo cagado. Tá tudo ótimo. Tá tudo maravilhoso. Programa lá em cima, Vitinho. Se você está em risco aí, pisque três vezes, Laura Coach. William Deluca, a frase do dia é o seguinte. Nunca desista do seu sonho. Se você não acha ele numa padaria, procure em outra. Bom dia. Beleza. Vamos trazer ele, que é o meu divertidamente da marihuana, Guga Noblar. O divertidamente dele é o divertidamente do Guga, fica steer me up, bom dia, Guga. Sempre Guguinha. Calmo, tá sempre calmo, sempre calmo. Relaxado. São cinco divertidamente sempre da calma. É o da larica ou da calma? É o da larica ou da calma? Pois é, cara, a gente, cada um com o seu divertidamente, estou aqui mais um dia de rolê, feliz da vida e sem nenhum tipo de sequela, podendo comentar qualquer assunto. Inclusive, eu não sei se você viu, cara. Rodrigo Faro. O roteiro. Lógico. Rodrigo Faro tá bombado, mano. Acabei de ver isso aqui. Definiu o corpo aos 50 anos de idade. O que isso tem a ver dele aqui, com o nosso tô programa? Pautas... Deixa o Guga fazer o abre dele de meia hora. Vai, Guga, faz o seu abre aí sobre... O Guga vai falar hoje pra gente, gente, meia horinha sobre o físico do corpo do Rodrigo Faro. Deem uma olhada, galera. Como é que pode? Esse cara era mó zoado. O cara virou o Schwarzenegger agora. Ele é maluco. Enfim. Vou aproveitar, Guga, que a gente tá com a audiência alta neste momento, pra agradecer a audiência de todos vocês. Antes de chamar o nosso primeiro quadro, vocês lembram que a gente criou uma meta nesse programa. Agora, toda semana vai ter meta. Você acha que é festa? Que é os outros programinhas aí que vocês assistem? N2, Desperta? Aqui é seriedade. Aqui a gente trabalha com meta, aqui é empreendedorismo. A gente trabalha com meta e a meta está aqui ao lado. 300 inscritos nós já batemos. Ou seja, o Guga vai hoje no congresso, né, Guga, inclusive? Não vai hoje à tarde? Inclusive. Apesar de não ter ninguém, eu vou. Hoje à tarde o Guga vai lá gravar
com as faxineiras, com o pessoal do cafezinho, que é quem sobrou lá no Congresso. Mas ele vai. Nós prometemos que o Guga vai. Pode estar ninguém lá, mas ele vai entrevistar os cachorros que ficam ali na frente do Congresso. Mas ele vai. Então batemos a meta. A gente precisa chegar a 500 inscritos para ter o quadro do Vitinho na rua. Prometemos, vamos entregar, mas tem que entregar. E aí, mas é o quadro Vitinho na rua, não é me demitir, né? A gente vai descobrir quando chegar nos 500. E aí, com 1.000 inscritos, é uma surpresa. Que aí vocês... Mas é boa, uma surpresa que vocês vão... E que vocês pedem posso sempre ligar aqui no agora, chat. Tua mulher tá aí do teu lado. Vocês pedem sempre aqui no chat. Então, se bater 1.000 inscritos, a gente vai ter uma surpresa que vocês vão adorar. Mas aí, pra isso, roleicl.com.br. Ah, William, já me inscrevi. Bota a tia, bota a mãe, bota a vizinha, bota todo mundo, bota os amigos. Tem grupo de WhatsApp aí que vocês têm que 500 pessoas. Tá pra conseguir 500 inscritos só no grupo de WhatsApp de vocês. Pra assistir a aula aberta Apocalipse Tecnológico com Adam Alter, um dos maiores especialistas do mundo no negócio. Então, se inscrevam, porque é importante demais aqui para o CL. Eles falam, ai, Brasil Paralelo tem muito inscrito. É óbvio que tem inscrito, porque eles fazem essas coisas. Fazem webinar, o pessoal vai lá, se inscreve, assiste, participa e faz parte do Brasil Paralelo. Nós temos que bater de frente com essa galera, com esses fascistas. E aí tem esse espaço aqui de resistência, que é o ICL. E aí, chega! No ICL, como é um programa de carinha... Você acha que a gente está falando demais de marketing, Vitinho? Espera que eu vou ligar para o Diácono aqui. Não, vou ligar para o Diácono só um instantinho aqui. Então se inscrevam aí, no final do programa a gente chama de novo, mas vão se inscrevendo. Quem for se inscrevendo vai falando aqui no chat que o Vitinho vai mandar um nude para vocês no ADM, quem for se inscrevendo. Dito isso, vamos para o nosso primeiro quadro de hoje, que é o Figurinha Carimbada. Roda a vinheta. Eu nunca sei se esses barulhos é o Guga fazendo som com o microfone aberto ou se Guga. É a vinheta. Era o Guga. É o Guga sujando e chupando o nariz. Eu imaginei que fosse o Guga. Guga, hoje é aniversário dele, daquele que ninguém ama, daquele que ninguém quer, de Arthur Lira. Então, ó, uma salva de palmas para o Arthur Lira. Tá todo mundo muito feliz com o seu aniversário, Arthur Lira. A gente está muito empolgado aqui em falar sobre você no programa. Tudo que a gente gosta é do seu trabalho. Todo mundo aqui é muito, muito fã do que você faz. A gente admira muito a sua trajetória na política. Vamos falar sobre aonde a gente quer que você chegue com a sua trajetória, Arthur Lira, daqui a pouquinho. Claro. Mas hoje é aniversário dele. Deixe aí suas contribuições, por favor, no nosso chat, dizendo o que vocês querem dar de presente de aniversário para Arthur Lira nesse dia de desparabéns também para o Arthur Lira. Quem é Arthur Lira? Quem é Arthur Lira? Você me pegou. Arthur César Pereira de Lira, nasceu em 69, ele tem quantos anos então? Eu sou ruim de conta? Faz aí, Laura, você que é de... Se ele nasceu em 69, ele tem 65. Guga falou, eu acredito. Advogado... Vamos acreditar assim, né? Ah, vamos acreditar, calma. Eu errei. Errou? Ele tem 55. Guga é de humanas... Eu acho que é, não sei, eu sou de humanas mesmo, assim. É, quanto que é, Laura? 30 mais 24, é isso mesmo. 55. A Laura, ela adora falar no aqui pra vocês. Só quando não é necessário, quando eu preciso. Gente, eu tô ligando com uma convidada muito importante. É 55, a galera falou. Nos próximos dias, não presta atenção. Beleza, pode fechar. Pra participar, pra falar que não vai ajudar, não quero que participe. Fecha o microfone. Eu só errei por 10. Eles me amam, gente. Eu não preciso saber matemática pra ser boa. Eu posso continuar o programa? Obrigado. Arthur Lira é formado em Direito, criou o próprio evento de vaquejada, que se tornou um dos principais do país, e ele omitiu para a Justiça por uma década, inclusive, esse evento. A vaquejada que é criticada por organizações em prol da defesa dos animais. Chegou a ser proibida pelo STF, mas acabou sendo liberada pelo Congresso via PEC. Aí na política, Guga, o Lira foi eleito vereador em 92, em Maceió, se elegeu em 96 de novo. 98, eleito deputado federal, reeleito em 2002, 2006. Aí foi pro PP em 2009 e se elegeu em 2010. Ah, não, ele foi federal em 98, 2002, 2006. Aí em 2009 ele se filiou ao PP, em 2010 ele virou deputado federal e se reelegeu em 2014 com quase 100 mil votos, o quarto mais votado do estado. Foi líder do partido na Câmara em 2012, 2013 e era considerado um dos principais aliados de Eduardo Cunha, aquele mesmo, o golpista Eduardo Cunha. Em 2021 se candidatou para a presidência da Câmara com o apoio de Jair Bolsonaro e aí foi reeleito de novo presidente da Câmara agora em fevereiro para mais um biênio à frente da Câmara dos Deputados
inclusive com uma votação contando com votos de quase todos os partidos, né? Partidos progressistas. O que, que o Lira já fez? Ele produziu muito para esse país, Guga. Produziu muita bosta, mas produziu. Votou a favor do impeachment da Dilma, a favor da reforma trabalhista, colocou em pauta o PL 1904 em 23 segundos, a PL do estuprador, desenterrou a PEC da anistia para partidos que não cumpriram cota racial ou de gênero, e é adepto do semipresidencialismo, né? Já se posicionou várias vezes em favor da adoção do semipresidencialismo, com criação de um cargo de primeiro-ministro. É um sonho da vida do Lira, inclusive ser o primeiro-ministro do país, já que de fato ele é, porque o homem é poderoso, né, Guga? Inclusive durante o período do governo Bolsonaro, foi quando ele ficou mais poderoso ainda, né? Sim, o Jair Bolsonaro entregou para ele, tá bem baixinho o áudio que você tá botando, Vitinho, tá? Eu fiquei quase surdo. recebeu mais de 140 pedidos de impeachment de Bolsonaro, mas não colocou nenhum para votação, ele que é aliado de Bolsonaro, segundo ele mesmo, ninguém é mais Bolsonaro nas Alagoas do que ele, Guga. Pois é, custou caro, né? Ele engavetar esses pedidos de impeachment. Custou esse orçamento secreto. Boa parte do orçamento secreto, do que foi irrigado ali e se tornou orçamento secreto, veio nesses acordos, em que o Lira ia engavetar tudo em troca, ia controlar uma boa parte do orçamento. E hoje o Congresso controla um quarto, né, do orçamento, até mais de um quarto. É muito, quase 30% do orçamento na mão de um bando de deputado fisiológico. A gente sabe que quem tem que comandar isso é o executivo, e a gente tem agora essa grana na mão de pessoas dessa estirpe aí do Arthur Lira, graças a Jair Bolsonaro, muito a Jair Bolsonaro. E é difícil tirar o doce da boca da criança, né? Ele não quer mais perder a boquinha. Tá lá, agora chantageando o tempo inteiro o governo para manter ao máximo o controle desse orçamento, dessa fatia do orçamento. E conseguiu. Foi reeleito, inclusive, com o apoio do PT. Virou, mais uma vez, presidente da Câmara, graças ao apoio da esquerda também. Foi uma votação recorde. Isso deu ainda mais força para o Arthur Lira. Para o Arthur Lira continuar jogando como quer, chantageando como quer. E a consequência é essa, um chantagista na presidência da Câmara o tempo inteiro, colocando esse governo na berlinda como tem feito. O Lira, que tem bem pouquinho escândalo nas costas, né, Guga? A gente vai lembrar alguns deles aqui. O Lira foi alvo da Operação Taturana, deflagrada em 2008, investigando esquema de rachadinha na Assembleia de Alagoas, quando ele era líder, inclusive, da Assembleia. O Lira empregou 7 parentes do seu assessor de Jair do Caminhão, aqueles Mamonas Assassinas, apontado como operador do esquema de rachadinha, sofreu 2 condenações na esfera civil, mas foi absolvido do crime de improbidade administrativa. Tem a história do kit robótica. A PF investiga supostas fraudes em contratos de kit robótica nas escolas de Alagoas. A medida se justifica porque foram encontradas anotações de uma série de pagamentos atrelados ao nome de Arthur, com H, uma suposta referência ao Arthur Lira. Inclusive, graças ao trabalho magistral do Gilmar Mendes, com quem o Arthur Lira estará tomando champanhe daqui a pouquinho lá em Lisboa, durante o Gilmar Palusa, do kit robótica foram anuladas e o Arthur Lira saiu impunemente de mais uma. Além disso, ele tem 4 fazendas não declaradas à justiça. E além disso, Guga, o Arthur Lira censurou, né, na justiça a agência pública e o ICL por conta de denúncias contra ele, das quais não falaremos, viu? A gente não pode falar sobre esse assunto aqui. Então dá uma segurada, que o jurídico pediu para dar uma segurada, porque o cara tá mandando a gente ficar quietinho. E tem que ficar quieto, senão a justiça vai comer o nosso toba. Pois é. A mando de Arthur Lira. Que delícia. Pois é, Arthur Lira, poderoso com a justiça também, né? Parte da justiça acabou fazendo também o jogo dele, né? Foi bom pro Lira, né? O Lira, a gente sabe que tem um monte de suspeita. E essas provas que estavam sendo levantadas no kit robóticas eram contundentes. Tinha um assessor que buscava dinheiro, que era o responsável por pegar as propinas, e aí tinha anotação que mostrava que parte da grana estava sendo direcionada para um tal de Arthur. Ele era ligado ao Arthur Lira. Enfim, eram provas
robustas. E mesmo assim, elas foram colocadas numa situação onde elas não podem ser mais usadas. Né? A gente não pode aproveitar essas provas. É uma piada isso para mim. Vamos ver quando ele perdeu o poder dele. Porque o Arthur Lira é muito poderoso e chantageia todo mundo com o poder que tem. Mas daqui a pouco, gente, ele não vai mais ser presidente da Câmara. Falta pouquinho. Mais 6 meses e ele só vira mais um deputado do baixo clero, mais um deputado fisiológico. Não diria do baixo clero, porque ele, ele é muito poderoso. Mas mais um deputado entre tantos que sim, que não terá mais o poder de presidente da Câmara para se blindar de ações na justiça. Aí eu quero ver. A imprensa vai poder também pegá-lo sem ter um monte de segurança atrapalhando e não deixando a gente fazer as perguntas que quer. Daqui a pouco, o Arthur Lira é só mais um e aí o bicho vai pegar pro lado dele. Aqui várias... André Graziano. André Graziano. Aqui várias pessoas, inclusive a gente está com um pigarro aqui nesse L. A Vivian hoje parecia que estava com um gato quando engasga. Tava assim hoje. Mas várias pessoas dando despresentes aqui para o Arthur Lira. A Paula Wolf diz, programa que me faz rir do que me dá vontade de chorar. A Ju, o Will colocou só a cabecinha no N1 hoje, eu estava despirocado no N1 hoje, eu liguei o modo rolê. O André Paulo. Graziano está aqui e tem um dia abençoado. O André Graziano está no nosso chat. O André Nunes, Guilherme Bessa foi liberado pelo RH. Se você não se ligar, ele vai ser liberado do RH da empresa daqui a pouco. Eu achei. O Leandro de Jesus, dá o Vitinho de presente para o Arthur Lira. Não, nem o Arthur Lira merece. Assim, isso a gente. Que isso? A gente não vai conseguir. A Mônica de Oliveira, o Vitinho. Eu seria um belo presente, tá? Um sonho de baunilha. A gente vai te embrulhar e vai te mandar para o Arthur Lira. O Juliano Marques, Laurinho, último date do meu. Vocês são muito stalkers aqui nesse programa. Fico stalkeando o meu Instagram. Me deixa sair esse com a Laurinha. Esse foi o meu pior date, gente. Lembra que eu falei que eu nunca tinha tido um pior date? Foi ontem com o William. Brincadeira. Vai lá no Instagram. Eu amo o William. Brincadeira. Beijos, viu? Vai. Aguarda, Laura. Tua mulher tá aí do teu lado. O que vai ter? A Regina Souza, Will, esse quadro Vitinho é culpa de vocês ou ele mesmo inventou? É claro que ele inventou. Ele inventou isso aí. A gente compra porque a gente é maluco. A Paula Uff, quantos inscritos para 2 horas de rolê? Você viu que tem lá um negócio de 1.000 inscritos, né? Saúde, Guga. Se chegar a 1.000 inscritos, talvez pode ser isso. Não sabemos, não tem como saber. Só quando chegar. O Guilherme Jesus, 1.000 inscritos vão liberar o OnlyFans do Guga. É uma ideia boa, também pode ser. Aí presentes para o Arthur Lira. A Jaqueline Machado, um brigadeirão. Eu entendi, Jaqueline, o que você disse. O Slamb, vaquinha para dar um passeio submarino. A Meire Teixeira, vamos dar curso de CL pro Lira. Não, isso é coisa boa. O Arthur Lira não merece coisa boa. Um date com o Will, né? O Patrício... Quem tem ido tem gostado, viu? Os reviews têm sido positivos. É que eu faço frente, né, Vitinho? Você quase não sai de casa porque a polícia te espera. Eu faço amor. Só no sonho. O Luiz Leandro Júnior dá de presente pra ele uma visita da PF. O Alex Ribeiro, uma granada sem pino. Que isso, Alex? e a Flávia Heloísa, o melhor desse presente foi uma excursão pro Pantanal. Junto com o Pablo Marçal de guia pro Arthur Lira. Seria realmente um excelente presente. Podem falar depois, até o fim do programa, que nós vamos mostrando mais. Com isso, nós fechamos o nosso desparabéns para Arthur Lira e vamos para o nosso novo quadro legal do programa, que tem aparentemente coisa todo dia, o Delírio Gospel. Tem vinheta aleatória, por enquanto. A vinheta tá vindo, viu, gente? O Hudson tá fazendo, mas tá fazendo no tempo dele, assim. Calma, até dezembro chega. O nosso Delírio Gospel começa com... A gente está na temática Festa Junina, né, Guga? Claro. A gente vai mostrar esse vídeo. Eu não entendi muito bem esse vídeo. E vocês vão entender porque que eu não entendi. É uma professora falando sobre Festa Junina. Mas eu não entendi. Vamos ver. Roda o vídeo. Algum problema um cristão participar de uma Festa Junina? Vou te falar como professora, tá bom? Sou professora de educação física da rede Educação Infantil e Fundamental 1. Se trabalhar a festa junina como cultural, tirando a idolatria aos três santos, ok. Mas só que eles não saem dessa idolatria a idolatrar os três santos, que é São João, Santo Antônio e
Mais um, é. Então, Pedro, a questão do perigoso é, na hora que tá dançando, tudo se volta, não para a cultura em si, mas se volta para a adoração àquele santo. Meu então, a partir do momento que o cristão, ele introduz ali no meio, ele tá participando de algo. Então, conscientemente ou inconscientemente, ele está adorando aqueles três santos. Então, eu como professora, eu sou obrigada a trabalhar no dia, mas eu trabalho na parte de manhã para não me envolver no meio, para não ser uma pedra de tropeço na vida dos meus outros irmãos, porque é considerado um dia letivo. Ô, Guga, mas eu, com toda a propriedade, falo que cristão não deve, em momento algum, nem pôr os pés lá. Porque uma canjica é gostoso, caldo de feijão é maravilhoso, você quer comer e está tudo consagrado. Então fugir da aparência do mal é a melhor coisa que um cristão pode fazer. Ontem, Guga, a gente falou aqui no programa que eu recebi vários relatos de pessoas que cresceram em lares evangélicos que tinha esse tipo de papo aí. Agora, três coisas me chamaram a atenção nesse vídeo. Primeiro, ela achando ruim que a festa de São João seja de adoração a um santo. Tipo, eu adoro festa do Dia das Crianças. Ruim que tem criança. Difícil, irmã. E é meio complicado fazer festa de São João. Adoro Natal, que... mas o Papai Cê... Noel... É, não. Adoro Natal, mas o tal do Jesus não vai muito... Não sou muito fã. É, não gosto muito. É, tipo, eu gosto muito da festa de aniversário do Guga, mas sem o Guga. Tirou o Guga, eu acho bacana. Pô, e aí, outra coisa é que ela fala que fala com propriedade. Ela é formada em educação física. Você é propriedade do quê, irmã? Você é propriedade do quê? Da igreja. É pra carregar o andor nas costas? Que você, eu não entendi. Fora que a crise é estética, né? Porque parece um não, uma salsicha enrolada. E tem alguém falando que católico também é cristão. É, aí entendeu o básico. Ela tá falando de cristão. Não é cristão, né, irmão? Porque o santo é santo. Não é católico, muito cristão, não. É cristão. O santo. Mas, ô, Will, me explica uma parada. A festa junina é o quê? É católica? É, a festa... São os evangélicos que estão encrencando. É a festa dos três santos, exato. São João, São Pedro e Santo Antônio. Mas a gente não tem uma bancada evangélica ditando regra pra todo mundo? Então, mas aí, esse negócio é anterior. É, esse papo, que foi o que eu falei ontem aqui no programa, esse papo eu já vejo há algum tempo já. Tipo, da galera que diz que cresceu nos anos 90, 2000, sem festa junina, porque muitos evangélicos dizem isso, que é festa de adoração a santo. Tem gente que, porra, de adoração a santo, o pessoal vai comer pamonha, gente. Vai pra comer churrasco, vai pra comer salada de batata. Pra tomar quentão. É, pra ficar doido de quentão, dar uns beijos nas menininhas, os menininhos. Eu só ia pra barraca do beijo, pô. É por isso que a barraca faliu, inclusive. Mas é isso, né, Bug? E a galera tá nessa noia, sabe? É a tal da guerra cultural, tem que ter um inimigo. O que é inimigo? Porra, festa junina, velho. Deixa a pessoa pular fogueira, fala, olha a cobra, é mentira. Meu Deus do céu. Mas eles não estão agora indo só pra cima daquelas religiões... que são as das minorias, né? Estão indo até para cima dos católicos, que é a maioria, a maior parte do Brasil ainda é católica. Então, agora é uma briga grande que eles estão querendo comprar. Eles estavam atacando antes religião de matriz africana, agora eles estão atacando todo o catolicismo, então é complicado. Eu não sei se eles vão conseguir ganhar essa briga. E é bom para mostrar o que não dá, cara, que eles têm uma galera que é muito radical, que é muito fundamentalista. E esse pessoal não pode ganhar cada vez mais espaço. Eles precisam, de alguma maneira, ser combatidos mesmo. Então, se os católicos entenderem isso e passarem a combater os preconceitos, isso é puro preconceito, isso é uma bobagem. Isso é um ataque aos santos católicos, porque tem fundamentalista crente que já chutou a igreja. Eu não sei se vocês lembram aquela imagem do pastor chutando uma estátua. Da Virgem Maria, né? Essa imagem ficou famosa. Foi um pastor da Igreja Universal, inclusive. Então tem, sim, esse preconceito, esse ódio, e a gente está vendo isso se refletir cada vez mais na sociedade. Uma professora de educação física repetindo essas bobagens, atacando a festa junina porque é de adoração a santos. Enfim, é pura ignorância e preconceito e radicalismo dos fundamentalistas crentes. Olha lá, o pastor. E essa foi a imagem. Olha lá, o pastor chutando o pastor. Nossa, isso senhora. Aí foi um escândalo na época. Foi um escândalo. Ele chuta a imagem de Nossa Senhora e é isso que a professora de educação física está fazendo, só que com as palavras. Pau. Gente, assim...
Eu acho, gente, que a pessoa... Se você quer ser religioso, gente, você pode ser religioso o que você quiser. Se você... Ah, minha religião diz que eu tenho que tomar... Você deixa, Will? Você deixa eu ser religioso, então? Você já é, né? Você louva... Sim. Minha divindade, que sou eu. Sim. É... Ah, o meu Deus diz que eu tenho que tomar um copo de urina quente de manhã. Gente, é... toma. É sua vida. Você faz o que você quiser da sua vida, sabe? É... Ah, o meu Deus diz que eu tenho que me chicotear todo dia, não sair de casa. Chicoteia, vai. Tá chicotada. Mas o que você quiser, a sua vida é sua. Você faz o que você quiser. O seu direito à crença é seu. Agora, é uma festa que é uma... festa cultural do país, né? É uma instituição. Quando você vai pro Nordeste, por exemplo, eu tava falando hoje no N1, Guga, você que é quase pernambucano, é, eu fiquei muito tempo em João Pessoa, morei 6 anos na Paraíba. Cara, no Nordeste, o São João é maior que o Carnaval. É maior que o Natal, é a maior festa do Nordeste. É esse período. Esse período, é tipo, as cidades todas se enfeitam, se arrumam, tem festa todo dia na rua. Então, É um traço cultural do Brasil, né? É, e esse pessoal que diz que ama o Brasil, que adora o Brasil, é uma porra nenhuma. Se gostasse, valorizaria a festa junina, que é uma construção cultural muito brasileira, muito nossa, né? Tem pouco de colonização, tem muito do Brasil, desse caldo cultural que é o nosso país. É, a Marilene Leite diz, se a festa, se for festa de adoração ao pastor, pode. O Islam diz que é testemunha de Goku, então, muito bem. É, a Flávia diz, onde eu não morei, morei só em 3 estados, pô, morei só em São Paulo, Santa Catarina e Paraíba, não foi tanto assim. É, o Juliano, pesado e volumoso. O Michelo Debei, povo preconceituoso, besta, af. A Suelen Ferreira, Will, a maior treta na escola nem é a festa junina, viu? São as aulas de ensino religioso que, na verdade, te ensina a não ser um babaca intolerante. É verdade, isso é importante. É, e o Leandro de Jesus diz, se cumprirmos a meta, o William vai chamar o Ian Neves pro rolê. Ou vai criar um programa separado pro Vitinho, com a Laurinha e a Gabi. Será que é isso? Pode ser. Caramba, acertaram, hein? Só vão descobrir quando chegar a 1.000 inscritos. É, e quando chegar a 500, se chegar a 500, o Guga vai tirar uma peça de roupa ainda durante o tá programa. Tá quase, hoje. Hein? Então, vão se inscrever, vocês né? Vocês repararam Guga, que não, o Guga ele toma só, café só da se, manhã só se chegar, Guga, no só rolê, chegar. Né? Só toma. Com a banana, toma café. É porque ele acorda às 11, né? Aí o café da manhã dele vai pra dentro do programa. Falando em gente maluca, Guga, além dessa tiazinha aí da festa junina, tem o Valadão. Hoje eu dei uma despirocada no N1 de manhã, porque o Valadão diz que Deus perdoaria estuprador. Mas é o mesmo Valadão que falou que Deus mataria todos os LGBTQIA+. É, LGBTQIA+, ele mata. O senhor diria como pastor para um estuprador que se arrependeu? Eu diria para ele que a grandeza da misericórdia de Jesus, a grandeza do amor de Jesus... é infinitamente nojo, maior. Né? O cara fala isso pra não há uma malignidade, não há uma perversidade nesse mundo que o amor de Deus não seja maior que aquilo ou aquela realidade. Jesus morreu por todos. E aquele que genuinamente se arrepende pode receber a salvação. Também diria para essa pessoa que ele vai sofrer as consequências aqui na Terra. A que se faz, a que se paga. Então essa realidade na justiça, ela tem que ser cumprida. Mas aí ele já disse uma outra coisa antes, Guga. Vamos ver o vídeo dele falando um outro negócio antes. Tem um vídeo anterior. A porta que se abriu para o casamento homossexual, homoafetivo, não é um mero casamento. Ai, mas eles se amam, Jorjão com Jorjão, Terezinha com Terezinha. Ah, não, o que vale é toda forma saudades de amor, deixa Jorjão casar. Saudades do Jorjão com Jorjão, inclusive. Deixa viver. Jorjão, aí hoje você Jorjão vê nas paradas, cara, né? Homens e mulheres nuas, com seus órgãos genitais completamente expostos, dançando saudades na oh, frente delícia de crianças, não, aí você eu horroriza. Acho que ele tá na vontade, tá é, bom? É, cara. Ah, que absurdo. É, parece. Mas essa porta foi aberta inteiro quando nós tratamos como normal aquilo que a Bíblia que já isso condena. Aí Deus fala, não posso mais. Já meti esse arco-íris aí. Se eu pudesse, eu matava tudo e começava tudo de novo. Se eu pudesse, já prometi pra eu mim mesmo matava que eu não posso, tudo. Então agora tá com vocês. E começava tudo de novo. Mas eu não posso. Então está com vocês. Eu adoro, Guga, a leitura interpretativa da Bíblia, né? Essa galera tem sempre uma leitura interpretativa. Tem alguns versículos que... ah, a gente liga, por exemplo, certamente a Bíblia, certamente
A parte que Jesus falou que era mais fácil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino do céu, o pastor ignorou, visto que o pastor anda de jatinho, tem Rolex, tem relógio de 100 mil reais, tem sapato de 50 mil reais, estava em Harvard, é milionário. Então, essa parte, certamente, o pastor desconsidera. Olha, ó, 156 mil reais o Rolex do pastor André Valadão, o Guga. É sempre uma leitura interpretativa. Essa galera gosta de fazer uma leitura sempre do que é o preconceito do momento. Hoje, por exemplo, se você quiser, Guga, você encontra versículo na Bíblia que foi um livro escrito na idade do bronze, na era do bronze. Você encontra versículo para justificar a escravidão. E usaram por muito tempo. A pessoa falava, não, mas Deus não é contra a escravidão. Está aqui, ó. Deus falava dos escravos. Está aqui na Bíblia. Como é que você tem que tratar seus escravos? Então Deus permite. Só que aí a sociedade falou, talvez seja uma mancada manter outras pessoas como escravas. Vamos dar uma mudada aí socialmente. Aí parar de usar a justificativa bíblica porque não dava mais. Hoje ainda dá para lavar o templo desse pastor com o sangue de LGBTQIA+, assassinado, espancado, agredido nesse país. Porque ainda dá para usar esse manto da religião para mascarar homofobia, preconceito com gays, lésbicas, travestis, transexuais, né, Guga? Os caras tentam justificar ódio, preconceito, violência, usando a religião, usando a Bíblia. É patético isso. Fazendo uma interpretação bizarra da Bíblia e conveniente aos interesses dele. Aí quando quer passar pano para pastor estuprador, aí não tem mais bandido bom, é bandido morto. Aí Deus é misericordioso. Agora, para gay, aí mata tudo e começa de novo. Isso é usar a religião para se justificar, para justificar o bosta que ele é. E esse sujeito, a gente não pode esquecer que o Bruno Sartori, alguém relembrou aqui nos comentários, né, que o Bruno Sartori, o maior especialista em deepfake no Brasil, o grande Bruno Sartori, é até meu colega, ele já revelou, né, que teve um caso com o Valadão. Essa história nunca foi de fato contestado. Nunca foi contestado e o Bruno é uma pessoa que tem credibilidade. Então talvez, eu não duvido nada de ser alguém que nem se aceita, na verdade. Tem um ódio contra ele mesmo, né? E aí depois ele acaba espalhando esse ódio contra todos que tem uma característica igual a dele. Mas eu não duvido nada de ser alguém que não se aceita também, alguém muito frustrado, alguém muito infeliz. E como você falou, a Bíblia, se for para fazer uma interpretação literal, diz que... ela não diz que é um camelo, né? Passar no buraco da agulha. Foi essa a tradução que foi feita no latim, e aí acabou virando isso, mas dizem que foi um erro de tradução quando fizeram a tradução para o latim da Bíblia, que seria, na verdade, uma lã muito grossa que parece com camelo na língua antiga, né? E aí acabaram traduzindo para camelo, mas é uma lã muito grossa que não tem como passar naquele buraco da agulha e que dá no mesmo, que significa que é muito difícil um rico ir para o reino dos céus, que não iria para o reino dos céus. Quem vai para o reino dos céus é quem se sacrifica, quem se doa, quem é solidário. Exatamente o que ele não é, né? Vocês ficam falando aí, ó. Não se inscreveu quase ninguém no roleicl.com.br. Você vai falar, não sei o quê, o William não dá o programa de 2 horas, não tem quadro do Vitinho, não tem isso, não tem aquilo. Acabei de checar aqui, DF5. Tá se inscrevendo ninguém. roleicl.com.br. 8 mil pessoas assistindo a gente. A verdade tinha que ter 8 mil inscritos. Pelo essa menos. É verdade. A base. Fora os amigos que você ia trazer. Então, assim... Tá tomando uma água agora? Aproveita. roleicl.com. Eu e o Google vamos ficar parado aqui 2 minutos quando vocês entram no site e voltam. Não, mentira, não vamos não. Mas dá pra ir lá e volta. E você volta, assiste 2 vezes depois. roleicl.com. Bora, gente, se inscrever nesse negócio? roleicl.com.br pra participar aí. Por que tá o André Campedelli ali? Entende? Por que tá... Olha a câmera que ele tá falando. Tá olhando bem, tá? Essa é a direção chegando de bem. Leonardo Bonchou. Muito bem, Leonardo. Parabéns, Léo. Sempre fazendo caca. Grande Léo. Vamos voltar pra pauta do programa aqui. roleicl.com.br, hein? Se inscrevam aí nessa caceta aí, senão eu vou ficar bravo com vocês. O ministro Silvio Almeida, pelo menos, é uma lufada de esperança no meio desse debate. Ele falou numa igreja evangélica, foi aplaudido, inclusive, sobre... para esse público evangélico no fim de semana. Vamos ver o vídeo do ministro falando.
a pergunta: um verdadeiro cristão pode odiar os oprimidos? Pode um verdadeiro cristão odiar os que vivem ameaçados? Odiar os que vivem com fome? Odiar os que vivem com medo de serem espancados? A religião de um Deus menino que nasceu pobre, que andou no meio dos oprimidos, que não fez distinção entre servos e escravos, que ensinou o perdão, que foi condenado injustamente, que amargou a prisão. Pode a religião desse Deus gostar de armas, gostar de violências? Pode a religião que cultua um homem que morreu torturado defender aqueles que andam com camisetas com o nome de torturador? Eu acho que não pode. E eu sei que vocês acham isso também. Aí, pelo menos o nosso ministro defendendo, né, Guga, essa incoerência que é essa galera que se diz evangélica aí, mas na verdade está muito longe de Deus, muito longe de Jesus, dos ensinamentos. Anfã, vamos para o nosso... Para onde a gente vai agora? É de Delírio Gospel para a hora do mugido. É de... Vamos de Mu. Tem vinheta. Guga Noblar, deixa eu ver se tem um comentário de vocês aqui. A Suelen Paz diz: a boca fala do que o coração tá cheio. Peço perdão pela demora, tá? Não, tranquilo, vai no seu tempo. A Vanessa Deister, Jorgeão Fetiche do Valadão. André Felipe, Jesus é amor, esse Valadão é puro ódio. O Edson Maquete, é uma corda muito grossa. Lá ele. A gente vai aproveitar, Guga, na hora do mugido. O Monark não estava banido das redes sociais? Tava, não tava? Como? Quem? O Monark não tava banido das redes sociais? Tá. Que voltou? Tava, é verdade. Por que voltou? Não sei também. Voltou pra falar isso aqui, voltando. Ele voltou pra falar isso aqui. No passado, Monark, arroba Monark banido. No passado, quando as mulheres não trabalhavam, um homem sustentava sozinho uma mulher e 4 filhos. Aí os ricaços que tiveram, tá? A brilhante ideia de vender a ideologia que as mulheres tinham que trabalhar. E assim, hoje em dia, o casal trabalha, mas não consegue comprar nem casa, quanto mais ter filhos. Acho que as mulheres deveriam reivindicar o direito de não ter mais que trabalhar. Voltemos ao tempo onde um homem conseguia sustentar uma família. Mulher devia trabalhar apenas se quiser. Como ele é inteligente, né? Vamos lá. Bolado, assim. Muito inteligente. Vamos lá. Teve um tempo que o homem podia sustentar a família, né? Não é porque a mulher não tinha chance de trabalhar, não. Porque o homem podia sustentar a família. Tem a ver com o capitalismo, eu acho. Eu acho. Acho que tem também. Que tem a ver com o modelo de produção, onde as pessoas estão ficando cada vez mais pobres, trabalhando cada vez mais. E as coisas valem mais também, né? Pra mim, não tem muito a ver com a mulher trabalhar. Tem a ver com isso. Só é uma matemática simples. Quanto custava uma geladeira 10 anos atrás e quanto custa hoje, né? Tem que financiar uma geladeira. Quanto do salário da pessoa valia? Não é verdade? Quando a pessoa ia comprar casa há 50 anos atrás, quanto custava uma casa? Quanto custa uma casa hoje? Em salários mínimos. Você ia comprar um apartamento, vai, em São Paulo, em 1985, quando eu nasci. Era o mesmo preço que hoje? Quantos salários mínimos você usava para comprar uma casa? Nos anos 80, nos anos 70, nos anos 60, quanto você usava? Hoje em dia não existe quanto comprar, né? Não existe. Os jovens estão morando com o pai até os 40, porque... Eu moro numa kitnetzinha de 20 metros quadrados. Aí muda para aqueles apartamentos que é desse tamanho aqui no centro de São Paulo. Enfim, esse é só um ponto que eu queria levantar para o pequeno menino Monark. E o segundo ponto é que a avó do Monark, nessa historinha que ele contou... Teve 11 filhos, 2 morreram de tifo, 1 morreu de diarreia. Ela apanhava do marido, não podia, né, não podia reclamar que apanhava do marido, era traída pelo marido. Assim, essa volta para o passado é sempre para retirar direito, né, Guga? E sempre tem um otário que defende. Juro por Deus, Guga, juro. Se aparecer um sujeito falando a escravidão tem que voltar, vai ter um, pelo menos, ou vários, que vai falar... Talvez seja bom. Geralmente era melhor naquela época. Temos muito direito trabalhista hoje. Na época da escravidão... pensa o seguinte, Guga. Na época da escravidão, não tinha desemprego. Não tinha, é verdade. Lancei a braba. Lancei a braba. Não sou.
entendeu? Olha, cuidado. E aí? Vai ter gente usando esse argumento aí. Bicho, não é possível, cara. Os caras defendem qualquer absurdo pra defender retirada de direito da mulher, escravidão, racismo, machismo. Que maluquice que a gente tá vivendo, cara. Por isso que é tão importante um Silvio Almeida, né? Que luta pelos direitos humanos, que luta pra gente não perder os nossos direitos. Inclusive, quem apareceu aqui nos comentários dizendo que me ama, mas que o segundo amor da vida é o Silvinho, foi minha esposa. A Lígia tá aqui dizendo que o Silvinho é o segundo, é a segunda paixão da vida dela, merecidamente, porque é um cara que luta exatamente para incluir as pessoas, para dar direito às pessoas. E não a gente também te ama, Lígia. A gente não ama o Guga, não. A gente ama só você. O Guga é... Você a gente ama. Cuidado, que o Silvio Almeida tava nervoso. Eu não mereço. Também. É verdade. Ei! Tô brincando. Se passar por Barcelona, eu já vou ficar encucado aqui. Agora, é isso. O que o Monark tá fazendo é tentando cercear direito e conquistas. A evolução da sociedade, que parou de colocar a mulher numa posição onde ela tem que ficar só em casa. A mulher, ela agora conquistou o espaço para poder brigar por qualquer emprego que antes estava só na mão dos homens, que antes era monopolizado pelos homens. Antigamente tinha mais homem sendo responsável pela casa e mais mulher só com trabalho doméstico por uma questão social, não é porque elas queriam, não, é porque elas não tinham oportunidade, muitas delas. Então, o que ele está querendo, claro, é cercear conquistas, né? É voltar para um passado onde a mulher não tinha as oportunidades que tem hoje. Ele é um imbecil completo, infelizmente. É uma péssima propaganda para maconha, inclusive, né? Você é uma propaganda boa, Guga. Você devia ser garoto propaganda, porque o Guga é um cara produtivo, inteligente, né? Que articulado. O Monark é uma propaganda muito ruim para maconha. O Guga devia ser o garoto propaganda aqui. Não, Monark. Tá vendo? A galera acha que maconheiro é aquilo, não é aquilo. Não é aquilo, é o Guga. É que nem o Guga, fica que nem o Guga, que é de boa. O Vitinho, okay. Outro exemplo, entendeu? Usa maconha. Não, a maconha que usa você. O Sol A2 diz: a falação para sustentar o machismo e a tortura, infelizmente. A Marília Oliveira resume como babaca, diz que o Monark cresceu a vida indigna que as mulheres tinham. Ainda tem, né? Ainda hoje as mulheres sofrem pra cacete na nossa sociedade. Imagina 100 anos atrás. Ju, saía pra trabalhar, meu ex só dormia. Como fui tão idiota? Eu queria muito. Inclusive, o meu namorado Guilherme, quando você tiver ganhando bem, amor, pode me deixar em casa, viu? Eu queria muito ser sustentado. Ó. Fica a dica pra você. O Rodrigo Martins, dá uma Monark pro Lira, sem freio. Esse se merece, esses se merecem. Falando em Monark, fora de bicicleta, já viu o candidato a prefeito de São Paulo andando de bicicleta, Guga? Tem um aí, ó, roda o vídeo. Olha lá, olha lá. Meu Deus. Nossa! Pau! Não consegue pilotar. Quer fazer o que não sabe. É melhor que o Serra andando de skate, lembra? É melhor. Nossa, Serra andando de skate é um clássico. E eu tenho lugar de fala porque eu sou uma pessoa que não sabe andar de bicicleta. É polêmico. Eu não sei andar de bicicleta. Para, não sei Will, para, juro por Deus. Nossa, mas é verdade. Nossa. É verdade. Fingindo que é gente da gente. Mas eu não sei andar de bicicleta. É verdade, gente. Eu vem de bicicleta trabalhar no ICL. Esse é o Viano. O Viano vem. Eu não sei andar de bicicleta. Quando eu era pequeno, o meu pai deu uma bicicleta de rodinha pra mim, eu caí umas 4 vezes, eu desisti, nunca mais subi na bicicleta. Eu nem tem como cair com bicicleta de rodinha. Para de mentir, lógico que ele. Tem. Eu não sei, eu não sei dirigir, com a coisa que eu odeio, a ideia de dirigir, e também não sei andar de bicicleta. Sou uma pessoa diferente, sou um alecrim dourado. Mas o Pablo Marçal aparentemente não sabe falar de forma coerente, não sabe ter projeto para a cidade de São Paulo e também não sabe andar de bicicleta. A diferença é que eu não tento fazer nenhuma dessas coisas, Google. O Marçal tenta fazer todas elas. Imagina ele pilotando um helicóptero, que ele falou que pilotava. Imagina você num helicóptero com o Pablo Marçal. Se cair, não vai ter volta, igual teve aí com a bicicleta. E ele leva um tabaco de costas, por quê? Porque ele fugir. Que é o carro, olha só, velho. Ele leva um tabacão. É a melhor propaganda política. É isso que vai acontecer com São Paulo. São Paulo vai tropeçar também. Cara, foi patético, porque ele quis, mais uma vez, passar a imagem de que é o cara,
de que sabe fazer tudo. Ele finge que é piloto de helicóptero, ele finge que é político, ele finge que é Jesus Cristo, tenta levantar cadeirante. É um charlata. E aí caindo de costas porque tentou fingir que era o cara da bike. Não é o cara da bike. Quis mostrar que tem uma habilidade que não tem. O tempo inteiro ele quer passar essa imagem de que ele tem uma habilidade, uma qualidade que não existe. E aí ficou explícito isso, com esse tabaco. Mereceu. É, o André Graziano dizendo que o sonho dele é ser marido do troféu. André Graziano. É, eu vou falar para a Mayra para ela sustentar, para você ficar em casa, o Graziano. É, quem mais aqui? Ariane Lima, é melhor ele comer pastel. Já ele aparece. É, ele vai, é que nem a Rosângela Moro, lembra, o Guga, quando a Rosângela foi candidata a deputada aqui em São Paulo, que ela foi comer o sanduíche e mortadela do Mercadão, ninguém aqui em São Paulo vai. Saiu negócio, ninguém fala no sábado, ei pessoal, vamos fazer um rolê, vamos o quê? Comer sanduíche e mortadela no Mercadão. O rolê mais turístico que existe em São Paulo é esse sanduíche e mortadela. Mas a Rosângela Moro foi e fez foto ainda, pra provar que era turista, né? É, já claro. O sujeito aí aparece comendo sanduíche de mortadela. O Willa Mello falou que rachou o redondo. Que é isso? É, a Ivana Rego disse que ele também disse que pilota avião. A Rosângela Moro comendo sanduíche de mortadela. Não, que foi rápido. Claramente. Pô, mas tu não amassava, não? Claramente. Eu sou vegetariano, né, Vitinho? Não tem Você quer pegar a mulher. Eu gosto de comer um bacalhau lá. A cara. Um bacalhau. A cara comendo pastel. Calma aí, Guga. Delícia. Tu gosta o quê, Guga? Tu gosta o quê, Guga? De um bacalhau. Pô, tua esposa tá no chat, gosto. Tua mulher tá aqui, Guga. Fiquei até vermelho. Tua mulher tá aqui, Guga. Posso te ligar agora ou tua mulher tá aí do teu lado? Posso te ligar agora ou tua mulher tá em Barcelona? Ah, vocês comem bacalhau junto. Entendi. O casal bacalhau do bacalhau do mercado. Olha ele amassando o bacalhau. Olha lá, olha lá. A carinha do Guga tá muito fofa nessa foto. Ai, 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 que loucura! E com isso nós terminamos esse quadro maluco, que é o Hora do Mugido. Durou uma eternidade esse quadro. Vamos para o próximo, que é a macetada de notícia, vinheta. Falando em bandidinho, Guga Noblar, bandidinho comum, criminosinho, vamos falar sobre... Você é um amorzinho, você é um bandidinho, você é um bandidinho do amor. Roubei teu coração. Isso é verdade. E minha carteira. Lembra que o Rubinho Nunes tentou armar pro Padre Júlio, Guga Noblar? Tentou fazer uma cama de gato? Se deu mal. Sim, a polícia de São Paulo instaurou um inquérito para investigar o vereador Rubinho Nunes do União Brasil, ex-MBL, por abuso de autoridade para perseguir o padre Júlio, da Pastoral do Povo da Rua. Como é o nome do... Não é possível. A instauração do inquérito atende um pedido do Instituto Padre Ticão. Não é, é mentira. Não existe um instituto chamado Padre Ticão. Existe um instituto chamado Padre Ticão, Laura Couto? Quem escreveu isso no roteiro? A Laura some, você viu, né? Ela só aparece! Ela só aparece! Fez bobagem! Ela tá confirmando, sim. Ela tá confirmando. Foi, existe um instituto chamado Padre Ticão. Foi a Giovana que fez essa parte, ela tá confirmando aqui pra mim, gente. Existe. Fala aí, Giovana, existe? Existe, tá bom. Olha os jornalistas aí. Giovana falou que existe. 4 anos de faculdade não consegue. Confiar na Giovana. O aí, Nunes... existe. Joga no Google aí, William. Nunes... existe. É que eu não tô fazendo nada, né, Laura? Eu vou jogar no Google durante o programa. Eu também não tô fazendo nada. Aparentemente tá cagando no roteiro. Tá, o Nunes já tentou mais de... Aí, ó, todo mundo falando no chat. Fecha o microfone da Laura Couto. Ele morreu aos 68 anos, o Padre Ticão. Padre Ticão. É o Antônio Luiz Marchone. Que Deus o tenha, então. O Padre Ticão morreu em 2021. Que Deus o tenha, o Padre Ticão. Nunes já tentou por mais de uma vez abrir CPIs. Beleza, o Guga tá lendo a Wikipédia do Padre Ticão. Quando o Guga terminar, a gente volta. Vai lá. Esse programa, um programa feito com pessoas com TDAH, gente, vocês têm que entender o negócio. É assim, entendeu? O roteiro é assim. É assim, galera. O Nunes já tentou por mais de uma vez abrir CPIs que queriam criminalizar o trabalho do Padre Júlio.
que faz com pessoas em situação de rua e dependentes químicos. Dentro disso, o vereador fez uma série de acusações contra o padre Júlio, inclusive que o padre Júlio teria cometido crimes sexuais. De acordo com a notícia crime do Instituto Padre de Cão, também é maravilhoso, Rubinho também comete aporofobia ao tentar deslegitimar políticas dedicadas à população em situação de rua. Ele falou no Twitter, o Rubinho, que ele é perseguido e que é um absurdo. Eu não vou ler o tweet do Rubinho porque vocês não merecem. Mas o Rubinho falou que é um absurdo, que ele está sendo perseguido, o Guga Noblar. Ah, coitado, né? Poxa. Oh, tadinho. Eu virei fã do Padre Ticão. Volta pro programa. Padre Ticão. Vocês dispersaram o assunto, meu Deus. O Padre Ticão, ele lutava por moradia popular, por educação, pela legalização da maconha, ele lutava. Esse Padre Ticão era sensacional. Morreu em 2021, em janeiro de 2021. E a gente tem o Lancelotti, o nosso padre Lancelotti, o Júlio Lancelotti, claramente sendo perseguido pela extrema-direita. Ele virou uma bandeira da extrema-direita. Os caras querem porque querem criar um... Esse é o Ticão. Esse é o Ticão. Grande Ticão. Padre Ticão. Ticão. Deus o tenha. E você vê que o pessoal que agora trabalha junto a essa fundação que é dedicada ao Padre Ticão, é que está levantando esses ataques contra o Júlio Lancelotti, fazendo essa defesa dele. Parabéns para eles todos, porque de fato ele está sendo perseguido pela extrema-direita. Estão querendo porque querem acabar com a credibilidade, com a imagem dele, e não estão conseguindo, ainda bem. E por quê? Porque o Júlio Lancelotti representa aqueles valores que eles abominam, os valores progressistas, de lutar pelo oprimido mesmo. E essas pessoas não querem isso. Então, parabéns ao Ticão, que fez esse trabalho. E parabéns a todos esses que estão defendendo o padre Lancelotti. E a minha esposa continua aqui no chat, viu? Ela mandou uma mensagem pra gente falando que ela viu, que ela tá rindo do bacalhau. Ela riu, rimos muito. Dei entrada nos papéis de divórcio. Foi o que ela falou. Laura aqui. Falou que não foi pra mim, ela só. Ela é minha amiga, gente. Ela mandou para a Laura, falou que ela riu muito, cara, e que já deu a entrada nos papéis de divórcio. Com isso, vamos falar sobre outro nome aqui de São Paulo, Guga Noblar, sobre o vice escolhido pelo Ricardo Nunes. Ah, pode piorar, Brasil, sempre pode. Na última sexta-feira, o Ricardo Nunes oficializou o Coronel Melo como seu vice na chapa para prefeito. O Melo foi indicado do Jair Bolsonaro. Quem fez o anúncio, na verdade, foi o Tarcísio, né? Porque, aparentemente, a casa do Tarcísio virou o rodízio de pizza, né? Qualquer reunião faz na casa do Tarcísio. Paga com o dinheiro de quem? De você mesmo, otário de São Paulo, que votou nesse arrombado para governador de São Paulo. Que isso, boca suja. Mas qualquer coisa é suja mesmo, merece, esse vagabundo merece. Quem é o Coronel Melo? Ele é paulistano, terceira geração de policial militar na carreira, chegou a trabalhar na Rota, a tropa da PM conhecida pela truculência. Diante do anúncio, viralizou um vídeo do Coronel Melo, no qual ele fala a visão da PM, a diferença da abordagem policial na periferia e nos bairros ricos. Vamos ver. Hoje ainda, no programa de hoje. Que foi? Que houve? Você tá ouvindo? Tá foda, tá foda hoje. Com áudio, por favor. Vamos lá. Olha na periferia. Você pega um policial que trabalha nos Jardins, a forma que ele vai lidar com a comunidade ou com as pessoas que transitam por lá é totalmente diferente de um policial que trabalha na periferia. Ele usa a mesma técnica, ele vai trabalhar com a mesma doutrina, mas a forma de se abordar e de se falar com a pessoa é diferente. Porque aquela comunidade, numa região periférica, Se eu colocar o policial dos Jardins para trabalhar, ele vai ter no começo uma dificuldade para se adaptar a essa realidade. Não pode dar tiro, é uma, né? Outra realidade. Não pode. São pessoas diferentes. Pode ver a pessoa correndo, pode dar cinco tiros. São pessoas diferentes. São pessoas diferentes. Ele falou isso, velho. Ele falou isso, mano. Não pode. Uma pessoa, por exemplo, a pessoa está nos Jardins. A pessoa está nos Jardins. Tem alguém correndo, não pode dar cinco tiros nas costas. De advertência. Não pode. Não pode, não pode, entendeu? Não pode. Vai dar treta. Tem uma cabeça aqui na minha janela. É a cabeça da Polly. Daqui a pouco eu vou mandar a Polly. Que esse aí, Guga, vai ser o candidato a vice-prefeito de São Paulo, Guga Noblar. Não dá, mano. Puta que piada. O cara não tem o menor pudor em falar que
a polícia vê as pessoas, o cidadão, como diferentes. Se o rico é um tipo de pessoa e o pobre é outro. Quem está na periferia tem um tratamento, quem está na área da elite tem outro, e a gente sabe como são esses tratamentos. A gente acompanha como a polícia se comporta. É um vexame, é uma vergonha. Esse cara era o comandante da rota, que é a tropa mais violenta da polícia de São Paulo. Ele sabe muito bem o que está falando. Ele sabe como a rota atua. Ela nem vai para os Jardins. A rota nem precisa ir para os Jardins. A rota só vai... Mas se fizesse umas batidas lá e achar cada coisa nos carros parados no Jardim... Mas não vai. E achar tanta coisa... Imagina esse cara, um desqualificado igual a esse, virar o vice-prefeito. E aí acontece alguma coisa com o Nunes e esse cara assume São Paulo. Imagina esse sujeito prefeito de São Paulo. É uma esculhambação completa. É só mais um bolsonarista cão de guarda que foi colocado nessa posição de vice pelo Bolsonaro porque é fiel ao bolsonarismo. Só isso. A única qualidade, que na verdade é um defeito, é que ele é um bolsonarista raiz. Nada além disso. Não tem nenhuma outra qualidade, nenhum outro capital político. Não acrescenta nada para a campanha do Ricardo Nunes. O PL, que é o partido dele, indicou 3 mulheres, não queria ele. O Ricardo Nunes não queria ele. O Tarcísio não queria ele. Só quem queria era o Bolsonaro. E mesmo assim, todos vão engoli-lo. E quem sabe São Paulo terá esse cara um dia como prefeito. Aí vai ser uma vergonha. Ô Guga, mas a PM de São Paulo tá ocupada, pô. Vamos dar o braço a torcer. A PM de São Paulo tá muito ocupada fazendo o seu trabalho. A Polícia Militar de São Paulo recebeu o youtuber americano Jen Kimura para pousar com uma arma dentro da viatura e participar de uma perseguição policial. Olha só cortes que o youtuber já divulgou sobre o vídeo. Vamos ver. So I guess we're chasing a motorcyclist now. Eu faria, pô. Se estiver no Brasil, me manda um zap. Gente. Ele rindo, né? Ele acha, pra ele é uma brincadeira. Toma viu? 2 tiros aí, o cara vai começar a rir. Olha o risinho. Por quê? Essa é a pergunta. Por que ele tá aí? Eu vou mostrar pra eles aqui. No país mais violento do mundo, isso é verdade, é o Brasil. Não, que de fato a gente não é um. Talvez tenha um. Comer o pão com mortadela. É o Salvador. A condição combativa das outras pessoas. Granadas que fazem barulho e emitem luz. E o local que a gente chama de guarda preso, né? Que é onde os criminosos acabam aí. Por que ele tá rindo? É piada? É, ele tá rindo. E aí ele achando divertido, achando engraçado. Ah, Guga, a polícia militar tá de boa. Tá, ei, vamos brincar de perseguir motociclista na periferia. Tá sobrando tempo. Tá sobrando tempo pra fazer abordagem com o pobre preto na periferia, pra youtuber ganhar visualização nas redes sociais. Tá sobrando tempo, né? Aí tá podendo, aí tá valendo. O cara rindo e os outros perseguindo um motociclista e provavelmente criaram alguma situação só pra poder gravar, porque pra que perseguiu? O que acharam? Por que teve esse tipo de situação onde a polícia foi atrás dessas pessoas? Eu vou procurar o resto do vídeo, eu quero saber o que eles encontraram. Acharam um baseado, talvez? É uma piada, cara, isso tudo é uma babaquice. Não deveria ter esse tipo de abordagem, muito menos com um youtuber gravando para criar conteúdo para ele, né? Isso é a esculhambação completa da polícia militar. Uma polícia cada vez que faz menos sentido, né? E o policial rindo junto. O policial rindo junto com o youtuber na cena passada. Não dá para levar a sério. O Willa Mello diz aqui, turismo de Camburão é uma nova modalidade, né? Podemos inaugurar. A Eneida diz, foi no intervalo do culto. O Rodrigo Martins diz, onde o filho chora e a mãe não vê. Marília Oliveira, pobre e negro chegam batendo ou atirando. A Paula Wolff, ou estão fazendo vídeo viral ou estão dentro da Universal, um dos dois. Ou matando gente na periferia também, né? Que é muito comum. Aqui na Baixada Santista, rolou bastante. O Fernando Sônego, Bacurau está cada dia mais próximo da realidade. Muita gente falando sobre o Padre Júlio ainda. O Padre Júlio é só amor. O Rodrigo Martins diz, Guga, pega leve no base antes do programa. Mas espera aí. A produção tá fazendo uma coisa. Roda a vinheta de urgente, urgente, roda a vinheta! Ó. Era pra ser urgente. Quem tá lento no programa hoje é o Vitinho. Você que tá, pelo amor de Deus. Guga Noblar começa a desabotar a camisa.
Batemos a meta de 500 inscritos! Sério? Aí, bota na aí. Tela! Ele tá tirando a camisa mesmo. Pode continuar. Não, Guga, era brincadeira, cara. Pode continuar. E aí nós temos 500 inscritos no nosso webinário rolêicl.com.br, aula aberta, de grátis, ao vivo, no dia 7 de julho. É isso? 7 de julho? Deixa eu chegar no roteiro. Dia 7 de julho, a partir das 8 horas da noite, ao vivo, o nosso Dudu Moreira, o... Como é o Jean-Claude Van Damme do ICL? Nosso Jean-Claude Van Damme. O Jean-Claude Van Damme do ICL estará de camisa. Dudu Moreira é o Jean-Claude Van Damme. Segundo, segundo o Guga. O apelido dele. Não me pegou. É ao vivo, gratuito, às 8 horas da noite, do dia 7 de julho, domingo, não esse domingo, o próximo domingo, aula inédita com Adam Alter, maior especialista do mundo em relação humanos e tecnologia. O cara eleito o melhor professor da New York University e um dos 40 melhores do mundo, autor do best-seller Irresistível. Ele estará ao vivo aqui no CL para este bate-papo com o nosso Dudu Moreira. Ao vivaraço? Ao vivíssimo. E já temos, neste programete, 500 pessoas inscritas para o webinar. Ou seja, essa semana teremos o quadro do Vitinho na rua. Graças a vocês. Graças a Deus, rapaziada. Uma conquista de vocês. Eu não me inscreveria para ver o Vitinho na rua, mas vocês gostam. Semana que vem, não é essa semana? Vai ter. Vai acontecer. Semana que vem. Guga Noblar hoje vai para o Congresso gravar. Então essa semana tem Guga no Congresso, que era a nossa primeira meta. A segunda meta é o Guga, é o quadro do Vitinho na rua. Faremos para a semana que vem. E aí, semana que vem tem mais meta. Não parou por aí. 1.000 inscritos. Guga lavando louça, outra botou aqui. A Guga Não, mas aí precisa de 5 mil inscritos, aí não tem como. É, aí são 5 mil. É, imagina o tanto de louça que vai ter na pia dessa mulher quando ela voltar de, tipo de Barcelona. Tem uma galera triste no chat achando que eu realmente ia ser demitido, falando, pô, queria que o Vitinho fosse demitido, não um quadro. Talvez com mil inscritos seja isso. Talvez seja o Vitinho na rua com 500 e o Vitinho efetivamente na rua com 1.000 inscritos. Só vão descobrir o quê? Desbloqueando. E vocês vão desbloquear como? Como se inscreve, Guga Noblar? Qual é o link para se inscrever, Guga Noblar? rolêicl.com.br. Venham, rolêicl.com.br. Talvez seja o Guga sem camisa no programa. Talvez seja o Guga com a pingola de fora balangando no programa. É, tem uma galera pedindo OnlyFans do Talvez seja. Talvez e seja o William De Luca sem camisa no programa? O William é evangélico, ele não pode. Talvez seja o vídeo erótico de Guga Noblar com Alexandre de Moraes. Que se beijaram, né? Olha. Gravado. Talvez, não sabemos. Pois é, tem mesmo. Não podemos saber, mas vocês vão descobrir quando a gente alcançar. Aí, ó. Tá aí esse aí é só o primeiro frame do vídeo, do filme. Ei. É só o primeiro frame. Se vocês continuarem se inscrevendo nesta aula que vai ser maravilhosa. E não é porque eu estou pedindo, não é porque o programa é legal, não é que vocês vão ganhar coisa no Rolê CL. Vocês também vão ganhar coisa no Rolê CL. Mas vocês vão poder ver a aula de um dos maiores especialistas do mundo. Eu falo, ah, Brasil Paralelo tem muito inscrito. Aí, ó, tá aí uma opção de vocês se inscreverem para participar e para fazer parte desta nossa comunidade aqui do ICL, também ajudando a construir aí nesse... O Guga tá rindo. É, nesse... A Marcela escreveu, Guga de avental lavando louça no pelo. Que isso? No pelo. Calma aí. Talvez... Tá virando bagunça. Desbloqueamos uma nova risada do Guga no Vlar. Ô Will, tô perguntando como é que a gente vai dar beijo triplo. 1.000 inscritos. Vocês estão tudo isso que vocês estão perguntando pode ser com 1.000 inscritos. Pode ser, como diz o forró, aproveitando que estamos em época junina, pode ser tudo, inclusive nada. Mas é alguma coisa que vocês pedem. Ó, vou dar dica. Uma coisa que alguma vocês coisa pedem muito. Ser. Que vocês pedem muito aqui com esses 1.000 inscritos. Mas só vai descobrir se chegar. Então, rolêicl.com.br. O que mais pessoas estão falando aqui? O que mais pessoas estão falando aqui nessa maluquice? Cara, não sei, só... A Grace Novaes, vocês vão desbancar o MGTV da Globo. A Mônica de Oliveira, respeitem a Lígia nesse programa. A pessoa mais desrespeitada nesse programa é a pobre da Lígia. Nem de férias, né, consegue ficar. Que mais? O Vila Mello, Guga no Congresso, Vitinho na rua, nosso sonho. Pau. O Alice escreveu aqui, hein?
Ah. A internet vai parar com o Guguinha de avental. O Cazu, o Edu dando fungado no o Edu dando fungado no cangote do gringo. Bota aí a arte do, primeiro a dar aqui no do negócio de novo, a arte do... Olha lá, o Guguinha dando uma fungada no Adam Alder. É isso, gente. Vão se inscrever. Eu vou até dar um F5 aqui no meu negócio de inscrição. Ver se aumentou. Aumentou um pouquinho. Continue se inscrevendo aí pra Will, e amanhã tem convidado especial, né? Quem é convidado especial, Laura Coach? Quem é? Quem é? Pode falar ou você quer falar? Eu vou falar. Soraya Tronic está Soraya Tronic ao vivo amanhã no Rolê ICL. A onça do Pantanal! A assinadora Soraya Tronic estará aqui no nosso programa amanhã. A festa junina do rolê foi adiada para quinta-feira, viu? Porque senão o Google vai aparecer de chapéu e dente pintado de preto. Foi para quinta. Então nossa programação do rolê, nossa programação do rolê para essa semana, presta atenção. Amanhã, Soraya Tronic ao vivo aqui no programa, a nossa senadora, a onça do Pantanal, a que descia a caceta nas CPIs, nos bolsonaristas. Que delícia. Vamos ter quinta-feira a festa junina do Rolê ICL. Oi, Vitinho. Eu preciso terminar o programa, já é quase 14h já. Não, é só para avisar que eu e o Edu, a gente tem uma foto íntima, só para mostrar, por favor. Não faz isso. Ele tá muito confortável. Até o Edu de papelão ficou desconfortável. Só pra dizer por que eu consegui o quadro. Até o Edu de papelão tá desconfortável com essa foto. E aí, na sexta-feira, teremos especial Dia do Orgulho LGBT e mais maluquices durante esse dia. Se inscreva aí, rolecl.com.br. Guguinha, até amanhã. Um beijo pra você, meu bem. Vai lavar a louça, vagabundo, que a Lívia tá viajando. É nóis. Beijo, Vitinho. Beijo, equipe. Beijo. Mônica de Oliveira, Marília Oliveira. Será que é a família? Rosângela Aparecida, Marina Martins, Charlie Oliveira, Jean Rodrigues. Tchau, gente. Acabou. Fui. Você sabia que o Steve Jobs não deixava que os filhos dele usassem o iPad em casa? Pois é. Será que um dos criadores dessa tecnologia que tomou conta do mundo tinha tanta preocupação com o que podia acontecer com seus filhos se eles usassem essa tecnologia? A verdade é que a gente vive um apocalipse tecnológico, uma pandemia que trouxe desequilíbrios para as pessoas e lucros para as empresas. O maior especialista do mundo sobre o assunto, Adam Alter, escolhido o melhor professor da Universidade de Nova York e um dos 40 melhores professores de negócios do mundo, vai nos dar uma aula aberta e gratuita que você, a sua família e as pessoas de quem você gosta tem que assistir. A aula vai acontecer dia 7 de julho, 7 do 7, às 8 horas da noite. Não perca essa aula.